Ô, Lebrão, a gente conversou com exclusividade. É a primeira vez que um brother deixa o programa pós-BBB, né? A gente sabe que dos 20, somente dois tiveram os seus contratos renovados, que são a Juliette e o Lucas. E a Thaís, Sônia Abrão, que teve uma trajetória aí longa no programa, né? Ficou mais de dois meses. É a primeira vez que ela conversa com um programa de televisão e ela vai abrir o jogo aqui no A Tarde é Sua. Eu percebi que ela teve uma evolução com relação ao desenvolvimento, né, Sônia? A gente percebia que quando o Thiago espremia, apertava, ela ficava um pouco nervosa e travava, né? Não conseguia desenvolver muito bem o raciocínio dela. E agora a gente percebe, né, sem a pressão do jogo, sem o confinamento, ela concedeu uma entrevista bem bacana pra gente e vai elucidar aí muitas questões que o público tá morrendo de curiosidade. Claro que eu não ia deixar de perguntar, né, do relacionamento meio chechelento, aquele chove não molha que ela teve com o Fiuk dentro da casa, se eles já conversaram aqui do lado de fora, se existe alguma perspectiva de rolar alguma coisa, e ela revendo as imagens, né, parando pra analisar, se ela tomaria as mesmas atitudes, se ela ficaria investindo no Fiuk como ela fez dentro do jogo. Sim. Claro, percebendo que o Fiuk não tava tão assim afim, não tava tão na pegada, né? era uma coisa muito mais por parte dela do que por parte dele. Então ela vai esclarecer essa questão pra gente. E é claro que eu não ia deixar de dar aquela pincelada também na Juliette Talarica, Sônia Abrão. Eu também não acho, mas então, a gente vai saber a opinião da Thaís. Se ela considera a Juliette traíra, talarica, se não gostou, se ficou magoada com a Juliette. Ela, enfim, vai abrir o coração aqui pro nosso programa. E só antes de chamar o VT, Sônia, deixando aqui bem claro, nessa última edição aí do dia 101 do BBB, não teve fala da Thaís, né? A Thaís não abriu a boca. E aí a gente conversou, né, antes de começar a gravação. Falei, pô, Thaís, cortaram, picotaram tudo que você disse. Ela falou o seguinte: não, eu que não abri a minha boca mesmo. Já que é pra ser planta, eu vou ficar quieto o programa inteiro. Então não cortaram ela em absolutamente nada. E nós temos aí a entrevista, Sônia, com absolutamente todos os detalhes do que a Thaís pensa do Fiuk, como é que vai ser a relação deles e também com relação a Juliette, se é ou se não é talarica na visão da Thaís. Tá bom, vamos lá, vamos conferir esse vídeo. Thaís, antes de tudo, muito obrigado por bater esse papo aqui com A Tarde é Sua. Primeiramente, obrigada pelo convite. Boa tarde para todo mundo aí que estiver me assistindo. Primeira coisa, você vai voltar a trabalhar como dentista ou essa profissão você vai deixar um pouquinho de lado e vai viver agora um pouquinho do glamour, né? A vida de celebridade, digital influencer, modelo. E já vou emendar mais uma pergunta. Já tá pingando dinheirinho, Thaís? Conta pra gente. Então, eu vou deixar um pouquinho de lado a odonto. Eu sempre trabalhei muito de dentista, atendia de segunda a sábado. E assim, fazer o que eu gosto também, sabe? Que é mexer com rede social, com foto. E assim, e ser valorizada por isso, e ser bem valorizada por isso, me deixou muito feliz, muito feliz. Tô conseguindo. Você viu os memes aí, o pessoal falando, ah, Thaís é planta, Thaís é planta, e você até disse, né? Se é pra ser planta, eu vou ser a planta. É mais ou menos por aí, Thaís? Falei, gente, eu tenho que ter um personagem aqui nesse lugar. Estão me taxando disso, vamos ser isso. Sabe? Eu sinto que eu me joguei, fiz meu grupinho, entre aspas, né? Fiz meu grupinho, combinei voto, votei, fui votada. Agora, uma coisa que o público de casa comentava bastante quando você estava confinada era esse lance chove não molha com o Fiuk, né? Muitas vezes você o procurava, ele ficava ali naquela, e depois, é bem verdade, quando você estava no seu canto, ele também vinha te procurar. Era uma coisa que não pegava fogo, deixava o público, pô, será que é, será que não é? Thaís, como é que vai ser o seu lance com o Fiuk, se vocês já chegaram a conversar aqui do lado de fora, se vai rolar, se não vai rolar? Nossa, que bom, você é a primeira pessoa que tá falando que viu que também ele veio atrás de mim algumas vezes. Algumas vezes ele foi, sim, vamos deixar aqui claro, eu percebi isso. Eu confesso que sim, fui atrás. Ai, meu Deus, não faria isso aqui de fora, Deus, eu juro. Mas enfim, já foi. Oi, não arrependo das coisas que eu fiz, só das coisas que eu não tinha de fazer. Mas eu não conversei com ele aqui de fora. Eu não senti vontade também, pra falar a verdade, de conversar com ele aqui de fora. A gente só se cumprimentou mesmo no dia que tava o elenco todo reunido.
só parabenizei ele mesmo. O que, assim, eu levo dele, o que eu estava levando dele, foi a troca de amizade que a gente teve, sabe? A consideração que eu tive por ele em vários momentos que eu estava triste, ele me ajudou. Em vários momentos também que ele estava mal, eu ajudei ele, assim, de coração, não esperando nada em troca, mas em relação a... A outra parte, a beija, edredom, morreu ali, acabou, não morreu. Ele saiu chorando dali, Thaís, ele foi pro edredom, uma mulher maravilhosa como você, e saiu chorando, o que aconteceu? Não, isso aí pergunta pra ele, porque eu não sei. Agora, Thaís, vamos lá, vamos ser franco aqui, rolou filminhos depois que você foi eliminada, ele começou a se aproximar da Juliette, antes ele batia na Juliette o programa inteiro. Depois que você foi eliminada, ele começou a ter muito mais carinho com a Juliette e recíproco. Ela também estava sendo carinhosa com ele. Rolou uma pontinha de ciúmes, Thaís? Juro que não rolou. Juro mesmo que não rolou. Quando eu saí da casa, assim, eu tive uma outra visão, sabe? Parece que foi outro mundo. E de verdade, eu estava tão focada em outras coisas, sabe? Acaba que teve desgaste, sabe? Então, eu falei, não, nossa, eu falei, veja logo, gente, tá demorando esse beijo pra sair. Tipo... Eu tava torcendo pra rolar o beijo do Fiuk com a Juliette. beijo, se beija, hein? Todo mundo, eu sou a favor do beijo, eu falo isso, eu sou a favor do beijo. De verdade, não tive ciúmes, real, não tive ciúmes. Você não ficou com mágoa da Juliette também? Não, a gente sempre brincava lá dentro da casa, quando eu tava, a gente ficava brincando, a gente sempre tirava foto, nós três, zoando, sabe, mas quando eu saí, sabe, acabou, igual eu falei, eu, sei lá, dei um clique, falei, por favor, já deu, eu fui atrás demais, acabou. Você acha que você foi muito atrás, Thaís? Você deveria ter segurado um pouquinho, ó, o cara não tá me valorizando, o cara fica nesse chove no molho. Pô, deixa ele pra lá, não vou ficar insistindo. Você acha que você faria diferente nesse sentido? Sim, eu acho que eu fui muito indo na minha onda, sabe? Eu acho que eu não faria tanto assim hoje, se eu pudesse. E assim, o que o público gostou bastante é o tipo assim, né? Tipo assim, muito obrigado por conversar aqui com A Tarde é Sua. Tipo assim, muito sucesso pra você. Tipo assim, vai ganhar muito dinheiro, Thaís. Gente, meu Deus, eu não pensava que eu falava tanto tipo assim, sabe? Meu Deus do céu. Mas eu tô parando com isso. Eu acho que eu tô mais aliviada. Tô me acostumando mais com as câmeras, sabe? Aí eu tô parando um pouco de falar tipo assim. E assim, o que me deixou um pouco triste foi as pessoas me julgarem pela minha aparência, sabe? Pela minha aparência, que era uma coisa que já me machucou muito. Muito obrigado por ter concedido essa entrevista aqui ao nosso programa. O programa sempre aberto pra você. Obrigado, Sônia Abrão. Beijo pra você. Espero te conhecer, pra você tirar alguma imagem errada que você tem de mim. Porque eu vi tudo. Tomara que a gente tenha essa oportunidade aí de você me conhecer melhor mesmo. Valeu, Thaís. Programa Tarde de Portas Abertas. Nossa plantinha continua aqui na mesa em sua homenagem.